Aí quer dizer, já tem mais mulher porque é mais magnetismo, né? Porque mulher é mais magnética. A natureza já fabrica mais sexo feminino que masculino. Agora, os corpos que restam, tá tudo transviado. Tempo atrás aí passou um discutido com o outro. Gente, você estava namorando com ele? Os dois discutindo de uma geração. A mulher não tem chance, não. Porque agora a concorrência agora divide. Ela se quer 10 mulheres para cada homem, agora tem 10 mulheres para cada homem, com mais 10 mulheres para cada bicho. Tem 10 bichos ainda concorrendo com os bichos ainda. Se a criança não tiver filha, a mulher tiver filho, todo mês é assim. Até acabar todas as pintinhas, aí a mulher entra em menopausa. É assim. É a produção do óvulo. Agora, aí começa. É daqui a pouco, aí fica grávida. Aí para ali. Aí passa. Aí passa toda a gravidez e tal, depois volta. E a soja atrapalha. Agora é depois da menopausa. Aí eu pequenininha assim. Aí a mulher fala, olha, já estou na menopausa. Né? Só atrasou. Mas você olha lá, ainda tem 3 ou 4. Cuidado, não vai descer. Isso vai ser entender. Quando você estiver bem, né? Então, melhor evitar dar para a criança, né? Sobre soja, tanto menino ou menina, né? Porque o menino também deve ter esticado também, né? Do hormônio feminino, né? Então, vamos lá. É música 5. Música 5. Não? Nossa,
Verão ainda tem que comer. Pedro, meu filho. Tá lindo.
deles mentiras, gente. Porque aqui é tudo uma mentira. Até a gente é uma mentira. Só tem um opinante que é verdade. Ele é um. Aí, Chulé, você também faz confusão. Você fica aí atrás de Jesus aí, ó. Depois a gente tá pra linha. Depois a gente atrás de seu Manuel. Olha, eu sou magna, né? Ele tá falando, não foi eu. Foi mesmo. Então você está confundindo. Então, mas é a natureza que tem. Como a natureza quer colocar a força natural, ela começa a apressar a evolução. Aí o tempo passa rápido, aí começa a pensar, ah, o tempo está doido. O calor aumenta, o calor aumenta. Mas é melhor o calor, né? É, tudo tem um só parte. Quando não é demais, quando é frio demais, também não tá frio. Quando é calor demais, a gente quer a coisa regulada, mas não é assim. A gente sabe que a sua vida é mudança. Se o povo não sofrer, como vai pegar no mesmo? Oi? Se o povo não sofrer, como vai pegar? Se for mil maravilhas, ainda te dando um pouco. O magnético vai entregar a fase de repente, tá lá no livro. É tudo de repente, é de uma hora para outra. Tá lá no sininho, o pai fala sobre Santa Catarina, Rio Grande do Sul, sobre essa fase. Ele deve falar, mas também não quer saber tudo isso, né? A natureza é maior. Ele fala que é o povo mais materialista. Vamos lá, meio local. Como é a natureza quer colocar a natural, ela começa.
começa a apressar a evolução. Aí o tempo passa rápido, aí começa a pensar, ah, o tempo está doido. O calor aumenta, o calor aumenta. Mas é melhor o calor, né? É tudo tem uma só parte. Quando não é demais, não é frio demais, nem é frio. Quando é calor, é bem mais. A gente quer a coisa regulada, mas não é assim. A gente sabe que a subida é muito grande. Se o povo não sofrer, como vai pegar no crescimento? Oi? Se o povo não sofrer, como sofrer? Se for mil maravilhas, aí tem que dar no cu. É, sofrendo. Mas a coisa mostrando que mudou de fase, né? Que mudou de fase. O magnético vai entregar a fase de repente, está lá no livro. É tudo de repente, é de uma hora para outra. Está lá no sininho, o pai fala sobre Santa Catarina, Rio Grande do Sul, sobre essa fase. Ele vai falar, mas também não quer saber tudo isso, né? Mas a natureza é maior. Fala que é o povo mais materialista. Vamos lá, meio dobrado. Tá na parte de foto. Então, tá na foto já, não sei o que. Tem esse. É meu, mas eu não sei mexer. Eu não sei mexer. Aprende, né? Até breve e salve o Racional Superior.